construir com vocês. Esses elementos, como a solidariedade, o amor, podem e devem estar presentes no nosso campo de construção da museologia social, obviamente bastante embasados cientificamente também. Não só pelo romantismo, né, nem só pela prática de sermos solidários, mas essas dimensões precisam aparecer nessa construção. E aí, atrelado a isso, e no rastro que o autor nos apresenta dessa potência do amor, a questão da alegria, né, esse sentido dentro dos nossos trabalhos, porque querendo ou não, todos nós, eu estou falando para um público, né, de alunos e de professores aqui da universidade, nós temos uma dimensão e uma carga de amor forte dentro dos nossos trabalhos e da nossa produção. A gente gosta, a gente se relaciona com o tema de uma maneira diferente. Nós não nos relacionamos com esse tema pura e simplesmente com distanciamento, muitas vezes, que em outras áreas isso acontece. Ontem falávamos do Museu Universitário, seja o MAF, ou seja, o Museu do Rio Grande do Sul, e as professoras, né, as autoras, estavam falando de objetos que estão próximos a elas. Né? A Graça falava ontem sobre um espaço que faz parte da vida dela. A gente brincando no final, ela disse, olha, eu tive que fazer terapia para entender que eu preciso estar longe do museu. Então, esse tipo de relacionamento, né, que temos com os objetos de estudo, isso precisa ser por nós encarado também, né, de forma bastante pragmática, para que a gente também consiga os distanciamentos necessários, mas sem perder, de alguma forma, aquilo que nos motiva e que nos apaixona a discutir esses temas. E aí, nesse rastro de sentimentos, a minha fala com vocês explora os sentimentos, né? Tenta abordar de alguma forma esses sentimentos. Está em espanhol porque fiz para lá. Então, eu peguei exatamente os mesmos slides, não tive tempo de traduzir. Assim, iniciando nessa sensação e nesse caminho de possibilitar que estejamos conscientes de que a museologia social, em alguma medida, deve, como premissa também, aproximar-nos de temas relacionados ao ser humano, né, relacionados às nossas bandeiras de luta. A Joana disse, né, musealizar a partir do lugar de fala. Essa frase marcou para mim o encontro, algumas frases têm marcado, mas quando a Joana Flores fala isso, né, de alguma forma ela está totalmente envolvida nos seus processos de reflexão a partir do lugar que ela ocupa, ou seja, ela é uma museóloga e ela musealiza a partir do lugar dela, a partir do lugar de fala que ela ocupa e que ela tem bastante clareza e consciência disso. Então, talvez, um caminho para as nossas discussões é imaginar qual é o nosso lugar de fala, né? Quem somos dentro dos processos que desenvolvemos. E aí Gandhi, enfim, é uma frase também célebre, bastante conhecida, mas onde ele diz que a única revolução possível, né, é aquela que começa com nós próprios, né? Nós mesmos temos que desenvolver essa ideia, né? A Luciana trouxe isso também, né, Luciana, na sua dissertação, quando fala sobre Boas. Pois é, mas aí você traz no título do seu trabalho, né, essa ideia dessa revolução que começa, né, num lugar que é muito individualizado, né, para que isso também possa depois expandir. Então não é possível liberar um povo sem antes liberar-se da escravidão de si mesmo. Essa ideia, acho que ela pode nos ajudar a enfrentar efetivamente os desafios de construção dos nossos trabalhos acadêmicos. É quase como uma metodologia, né, para desenvolver toda a nossa reflexão a partir de quem somos, o que nos indigna, para que a gente consiga efetivamente avançar e aí estarmos preparados para qualquer desafio. Um outro autor também que é importante nessa discussão e que gostaria e que tem servido mesmo para que, não só para mim, mas para tantos outros, né, se inspirarem nas construções, é Eduardo Galeano. E ele fala também numa perspectiva de que nós somos no que fazemos. Isso para a museologia social realmente faz todo sentido, essa reflexão, né? Nós somos o que fazemos e, sobretudo, o que fazemos para mudar quem somos. Então, mais uma vez, estamos diretamente relacionados com os nossos objetos de estudo, né, a partir de quem somos e do que queremos fazer com esse lugar. Esse distanciamento para que você observe qual é o seu papel dentro dos processos que você quer desenvolver, estudar, conhecer melhor, ele precisa passar, antes de qualquer coisa, também por uma reflexão sua, para que isso faça sentido.
Falávamos logo lá no início, na semana passada, sobre a questão do recorte, do suporte e do aporte, né, como metodologia de um trabalho científico. Então, quando a gente fala desse recorte, o recorte do nosso objeto de estudo de trabalho, ele antes de ser outro, ele somos nós. Qual é o lugar que nós ocupamos na discussão, o que queremos fazer, em que medida nós nos relacionamos com esse objeto, né, em que medida nós nos vemos nele, para que a gente possa, enfim, conseguir recortá-lo de forma confortável, que nos leve depois para a inovação. Não há a possibilidade de inovarmos num movimento, seja lá em que área for, sem estarmos confortáveis diante desse processo. Então, nós estamos confortáveis para depois gerar um incômodo, para que a gente possa depois gerar reflexão, gerar questões, problemas, ideias novas. Mas primeiro precisamos estar, de alguma forma, em diálogo com esse novo campo ou com essas novas ideias, né? E aí, essa proposta de Eduardo Galeano, ela ajuda, né, a gente a entender que nossa identidade reside também na ação e nessa luta. Por isso, a revelação do que somos implica a denúncia do que nos impede de ser quem podemos ser. Para as dificuldades todas que lidamos com a museologia social, do ponto de vista dessas novas articulações e pensamentos que ajudam a sociedade a ser melhor, né? E aí lidando com as minorias, né, as maiorias e as indignações todas, esse é um desafio posto que a gente precisa começar a compreender, e eu acho que quanto antes a gente faz isso, melhor para os nossos trabalhos, né? Então fica aí a sugestão e a dica para que a gente consiga entender melhor quem somos também dentro desse processo de transformar o outro. Ainda buscando uma articulação com o campo, né, da teoria decolonial, aí eu trago uma reflexão que é da Catherine Walsh, que é uma autora que eu gosto muito. Ela reside agora no Equador, mas ela é americana, e ela é a representante de uma cátedra das culturalidades também na Universidade Simão Bolívar, no Equador. E a Catherine Walsh tem um trabalho longo de articulação, né, de pensamento da educação com o campo dos processos decoloniais, inspiradas no trabalho de Paulo Freire. Catherine teve, né, viveu, trabalhou ao lado de Paulo Freire. E nessa construção dela, falando das pedagogias decoloniais, eu me inspirei muito para pensar as museologias decoloniais. E ela diz que essa possibilidade de estar, ser, sentir, fazer, pensar, escutar, né, saber de outro modo, né, essas pedagogias que estão ancoradas nesses processos e nos projetos, né, de caráter e de horizonte que pensam aí a decolonialidade. Essa simplicidade do pensamento da Catherine Walsh é muito aproximada da simplicidade do pensamento de Paulo Freire, mas é uma simplicidade que esconde a complexidade maior, porque à medida que ele assume uma responsabilidade para pensar as mudanças necessárias, né, e a gente vê como ele é incompreendido hoje no Brasil, como ele é alvo, né, de uma disputa ideológica hoje no Brasil, é porque ele é simples de se compreender, né, mas é extremamente complexo, né, de se refletir a partir dessas ideias postas. Então, acho que a questão muito clara de novos processos de conhecimento e de reconhecimento, que Paulo Freire nos apontou muito bem e que outros autores desde então têm recuperado, a própria museologia social bebe os conceitos de Paulo Freire, né? Nós estamos ali com ele como referencial em diversos aspectos, mas demonstra que, seguindo a minha lógica de raciocínio, né, essa necessidade de nos encontrarmos com nós próprios no processo de construção dos nossos objetos de estudo, há uma necessidade também de perceber que esses processos que estamos construindo, né, eles precisam de alguma forma estar também articulados e ter uma negociação no campo da educação, no campo da pedagogia, no campo da cognição. A museologia social, ela está intrinsecamente relacionada ao campo das novas possibilidades de transformação do conhecimento. Isso significa que todos os trabalhos que temos desenvolvido, de uma maneira geral, eles estão articulados ao campo da pedagogia e da cognição. Todos os processos que se dão, sejam nos museus comunitários, ecomuseus, seja no lugar que for, eles estão intrinsecamente relacionados com processos de ensino-aprendizagem e de educação. Uma mão dupla, né, uma via dupla, como diz o próprio Paulo Freire. Uma ideia que a gente pode citar estamos relacionados
formados e trabalhando no Museu da Favela, no Museu de Favela no Rio de Janeiro, no Museu do Mato, que está aí a experiência recente que a Luciana traz para a gente, né? Ou no próprio Mafro, né? que o Marcelo esteve à frente durante tantos anos, né? E agora retoma. São experiências de museologia social, de trabalho voltado para museologia social, que carregam uma dimensão de educação muito grande. Cada menino ou cada menina, cada jovem que passa por essas experiências são transformados. Porque na medida em que você se relaciona com esse novo espaço, não há recuo, não há retorno. É para bem e para mal, mas não há recuo. As pessoas se transformam na medida em que elas estão articuladas com esse novo lugar. Essa dimensão, essa apropriação, eu acho que precisa, de alguma forma, ser por nós, no âmbito da museologia social, também mais estudado, mais referendado. E é por isso que eu trago a Terrine Walsh como uma referência para essas discussões. Né? É que ela continua dizendo, né, e antenada na mesma perspectiva, só que dessa vez ela já explica melhor que pedagogias são essas, né? Que ela quer e que ela precisa tornar claro para a gente. Né? Então, obviamente, a pedagogia ou o pedagógico que ela está pensando é no sentido instrumentalista de ensino. Né, de transmissão do saber. Ela não está relacionada a isso, não é nisso que ela está preocupada. Tampouco estão limitadas ao campo da educação e aos espaços escolarizados. Mas bem, como já diz Paulo Freire, né, a pedagogia se entende como metodologia imprescindível dentro e para as lutas sociais, políticas, ontológicas e epistêmicas de libertação. Esse é um pressuposto que pode e deve nos ajudar muito na construção dos nossos trabalhos. Até porque essa ideia de que a gente tem como uma metodologia dentro dos processos que a gente trabalha com a museologia social, eles precisam de alguma forma também encontrar espaços cada vez mais estruturados dentro do nosso pensamento, porque estamos todos articulados com as lutas sociais. A museologia social assumiu um compromisso há muito tempo, nós somos herdeiros, né, e cada vez mais fortalecendo essa discussão, e é um compromisso com as lutas sociais, com o pensamento social. Não tem como fugir disso. Esse é o diferencial desse espaço que nos reúne. Né? Por mais que estejamos cientes da importância inteira da museologia e de todos os seus aspectos, nós estamos especialmente interessados nessa dimensão que nos permite estar conectados com as lutas sociais, com as questões sociais, com o que acontece na rua, com o que acontece que nos indigna. Esse é o nosso caminho, e aceitar esse caminho, nos compreendermos enquanto sujeitos, produtores também dessas transformações, nos ajuda. E isso significa compreender que Catherine Walsh já dizia, junto com Paulo Freire, que a educação, como prática da liberdade, ainda é um caminho e uma metodologia propícia, e a gente precisa investir nisso para a construção do que a gente precisa e do que a gente quer demonstrar. Aí eu termino. Essa parte dos autores com o próprio Paulo Freire, né? E essa dimensão política que ele brilhantemente sempre deu ao processo de construção da própria educação, né? Ou seja, ele não dissocia a educação como uma prática política, como um estar no mundo, estar sujeito de si para dialogar com o outro e respeito mútuo sendo priorizado, né? Então esse estar no mundo, consciente do meu papel, consciente do meu lugar de luta, para que eu possa, de alguma forma, indignada, contribuir com essa perspectiva inovadora de transformação, que é o que todos nós queremos e que todos nós podemos aportar a partir dos nossos lugares de fala. Né? Eu vou passar porque eu tenho ainda alguns slides e eu não quero me alongar muito, para não ouvir meus colegas. Mas já caminhando para uma finalização, um esquema rápido que fiz é a partir da minha tese. Tá? Essa é uma construção que não aparece na tese, eu já trabalho ela um pouco melhor e tento refletir um pouco melhor a partir dela, mas essas três dimensões eu aponto no meu trabalho, porque como ideias gerais para o campo da museologia social, de alguma maneira para mim fazem sentido. Então pensar a dimensão poética, essa dimensão política e a dimensão pedagógica da museologia social, eu estava estudando os pontos de memória, né, mas aqui faço, acredito que essa forma de organizar o pensamento pode ajudar muito. Então, como dimensão poética, né, trabalhar a identificação, a reflexão e a apropriação desses conceitos, das ideias, como um primeiro passo para a construção de qualquer trabalho relacionado ao campo da museologia social. E aí, chamando a atenção também para esse lugar em que nos encontramos, a dimensão poética, né, corpo, emoção, solidariedade,
que são aspectos também fundamentais para o desenvolvimento, né, dessa ideia da poética, que está presente no, nas práticas da museologia social. Há sim, e inegavelmente, acho que esse é o grande barato, né, do que a gente faz, é identificar essa poesia que é tão transversal, né, a todos os assuntos que vamos abordando, seja ele qual for, mas a dimensão poética no campo da museologia social está sempre presente. A gente não consegue dissociar, retirar. Aí a gente faria retirar a poética do trabalho, né? E isso acho que perderia todo o fundamental. E a dimensão pedagógica, né, onde a ação, a reação e o movimento. Aqui são uma maneira de organizar o pensamento que me ajudou muito a compreender o meu objeto de estudos e que eu tenho utilizado para desenvolver o pensamento também no campo da museologia social. Aí, como são quatro, lá eu tinha dito três, aqui é a última, que é essa dimensão indignada, né, que é um elemento que nos permite essa motivação, né, ou seja, sem essa motivação, sem esse processo de indignação, nós não conseguimos e não podemos perceber nenhum campo novo para que a gente possa construir nenhum tipo de conhecimento ou de aporte. Não podemos aportar nada num campo de conhecimentos novos se ele não estiver pautado num processo de indignação ou de motivação, né? Então, essa é um quarto elemento, né, do campo da museologia social, que ajuda muito a você encontrar sentido nas práticas que você faz. É óbvio que eu não estou falando aqui apenas do campo da museologia social, né? Esse tipo de organização mental, ele pode ser utilizado em qualquer área, na sociologia, na antropologia, na museologia, enfim, seja ela qual for, na educação. Mas o que eu trago é o diferencial da nossa área, porque temos um compromisso. A museologia que queremos e que acreditamos é uma museologia social. Então, se ela é uma museologia social, se eu estou preocupado em discutir esses assuntos, esses aspectos, isso está articulado em sociedade, de alguma forma eu preciso de uma postura prática, de uma postura que reflita também uma mudança, uma transformação. Então, a gente precisa também ter esse elemento da motivação. Esse é uma forma de perguntas para que a gente consiga fazer. Se eu estou falando em indignação, se eu estou falando em motivação, por exemplo, né, esse tipo de reação que temos em sociedade precisa estar presente nas nossas discussões, né? E isso também foi um tema que eu levei para a Colômbia, porque eu estava levando para um outro país uma questão que para nós é extremamente sensível, né? E pensar quais são as emoções que experimentam o seu corpo quando você pensa no seu tema de trabalho, quando você pensa nas questões que você está abordando. Quais são essas emoções, né? Quais são as ações que a sua indignação alimenta? De que forma você se relaciona com o mundo, né? De que forma você se relaciona com o que você quer estudar, trabalhar, pensar? E quais são os movimentos e as redes de solidariedade que você investe, que você desenvolve, que você faz parte? Então, essas são questões que precisam de alguma forma e que estão necessariamente presentes nos trabalhos que a museologia e que a museologia social, em especial, oferece, né? A gente pode observar, pode ler os trabalhos, pode estar em contato com a produção. Se você não tiver corpo, não tiver envolvimento, se não tiver rede de solidariedade postas nessas construções, certamente a via da museologia social vai estar faltando. Você tem ali, são elementos que nos impactam a pensar a museologia social. Já terminando, estou no meu antepenúltimo slide, mas também pensar as redes de solidariedade, né, que são postas. Graça, Marcelo, ontem falava, né, a gente conversava na Musa Temas que eles fizeram ontem, a ideia da solidariedade estava muito presente, assim como em todos os outros trabalhos. Que redes são essas, por onde elas transitam, né? Como elas são estruturadas? As observações, né? Variação, os marcos de resistência, os efeitos na vida. Então, são dimensões que precisam estar pensadas nos trabalhos que a gente desenvolve. E isso eu acabo também, de alguma forma, demonstrando na tese. E os acúmulos desse processo, né? É importante saber para onde ir. Aí tem uma imagem do cálice, né, daquela mudo, surdo, que tem muito a ver também com o contexto atual brasileiro. Aí eu finalizo com
já também me apropriando dessa adaptação do Mário Moutinho, Rodrigo também fez isso na fala dele, né, Rodrigo? Também apresenta essa ideia. E o Mário foi muito feliz quando ele faz essa adaptação no encontro no Minon, em 2013, no Rio de Janeiro, né, onde, de forma muito perspicaz, né, os museus que não sabem de si, nem de si sabem. Portanto, as pessoas também só sabem de si, nem de si sabem. Eu acho que essa é uma reflexão importante para que a gente faça no campo da museologia social, porque nos permite também investir em processos que nos retirem desse grande individualismo e egoísmo que está corrompendo e, de alguma forma, assolando a sociedade contemporânea, né? Quanto mais estamos sendo empurrados para o individualismo, quanto mais estamos sendo empurrados para uma sociedade que não se vê em comunidade, que não se vê de forma participativa e colaborativa, acho que um dos nossos, das nossas missões, né, dentre tantas outras, é observar que contexto é outro. Precisamos cada vez mais estar articulados com o outro, com o social, com o diferente, com o diverso, para que a gente consiga efetivamente aportar algo novo no campo da museologia social, que é o que eu gostaria de contribuir com vocês. Bom, eu fico por aqui. Essa é a nossa tarefa, né, e a nossa missão. E obrigada pela paciência. Desculpa se eu me estendi um pouquinho. Posso pedir para sintetizar, não? Os três primeiros slides, três primeiras citações, e porque é que ele escolheu? Qual o início da... Gandhi, Galeano e Walsh. Pois é, Mário. Acredito que tanto o Gandhi quanto o Galeano são figuras completamente diferentes, tanto o Catherine Walsh, né? Mas a linha de raciocínio que eu tentei explorar é a seguinte: pensarmos nas revoluções que nós próprios somos capazes de fazer a partir da identificação de quem nós somos. Porque eu acho que é isso que falta, e eu acho que é isso que fica pouco expresso na museologia social, nos trabalhos que temos desenvolvido. Há sempre um pesquisador e um objeto de estudo. Há sempre uma ciência que faz com que esse processo esteja sempre pragmático, né? O distanciamento, o objeto. Só que eu acredito que, em termos de construção dos processos comunitários, participativos, colaborativos, do pensamento da museologia social, nós precisamos, antes de qualquer coisa, ter uma clareza de quem nós somos, a partir das nossas lutas, a partir das nossas definições. Então, buscar esse entendimento, que a priori está em Gandhi, quando ele fala sobre essa necessidade da gente observar de onde vem, de onde parte essa revolução. Depois a gente vai para Eduardo Galeano, quando ele diz claramente, né, que nós somos o que fazemos e, sobretudo, o que fazemos para mudar o que somos. E dentro do processo de construção do outro, dentro do processo de construção dessa articulação científica, há um processo de transformação de quem somos também, né? Porque na medida em que você quer mudar uma realidade ou propor o entendimento de uma realidade, essa realidade precisa servir também para você enquanto mudança, né? Enquanto processo de construção. E a Catherine, quanto a essa questão da pedagogia, né? Ou seja, da decolonialidade. Eu quis trazer um autor que permitisse articular esse pensamento por meio da decolonialidade. O que faz o processo de decolonização se não nos observarmos outros? O processo de decolonização do pensamento é a partir da construção de que nós precisamos nos observar enquanto outros. Nós vamos sair do lugar que nos configura, nos enxergar de forma diferente, para que a gente consiga efetivamente decolonizar esse pensamento, essas práticas, que já estão arraigadas há séculos, tidas como únicas, como formas clássicas de pensamento de sociedade. Nós precisamos enxergar de outra forma. E como enxergar de outra forma se não nos distanciarmos de quem somos até aquele momento, né? Ou é uma discussão filosófica também, que leva a gente para uma série de ideias e de caminhos. Mas, a grosso modo, de forma sintética, como você me provoca a pensar, Mário, eu poderia te dizer isso. É necessário saber e nos percebermos quem somos para poder, a partir daí, propor qualquer mudança de qualquer cenário ou propor qualquer atitude e qualquer reflexão a partir da sociedade. Vibra uma energia que não é positiva, né? Na medida em que a gente sabe que até hoje a gente não descobriu, a gente não tem ideia de onde está
dos assassinos, o que aconteceu com, né, efetivamente com a morte da Marielle. Então, essa indignação que eu experimento ao me deparar com qualquer realidade, com qualquer cenário que eu queira interferir, seja pensando, atuando, agindo, eu acho que isso precisa, acima de qualquer outra coisa, vir em primeiro lugar.